Nos últimos 10 anos, o número de casos de hanseníase aqui no Brasil caiu pela metade. E a meta do Ministério da Saúde é eliminar a doença causada por uma bactéria. Para isso, foi lançada uma campanha. A ideia é conscientizar as pessoas sobre a importância do diagnóstico precoce e também do tratamento, que é de graça. Uma doença causada por bactéria transmitida pelas vias respiratórias e que afeta os nervos e a pele. Esta dermatologista explica os sintomas da hanseníase, que podem até ser confundidos com o de outras doenças. Por isso, é preciso ficar atento. Pode ter dormência que não passa, ausência de suor naquele lugar, perda de pelo, sem ter nem mancha. Pode ser só isso. E pode também ter mancha vermelha, castanhada ou branca com uma alteração de sensibilidade. A boa notícia é que a hanseníase tem tratamento e de graça. A taxa de cura da doença passou de 69% para 84% na última década. E uma campanha lançada pelo Ministério da Saúde chama a atenção para a importância do diagnóstico precoce. A hanseníase tem cura. Hanseníase. Quanto antes você descobrir, mais cedo vai se curar. Nos últimos 10 anos, também caiu pela metade o aparecimento de novos casos de hanseníase no país. Em 2003, foram detectados 51.900 casos e dados preliminares de 2014 mostram que esse número caiu para 24.600. Atualmente, a média do país é de 1,56 casos para cada 10 mil habitantes, enquanto em 2003 eram 4,52 para cada 10 mil. A meta, junto à Organização Mundial de Saúde, é chegar a menos de um caso para cada 10 mil pessoas. Como a hanseníase também afeta crianças, o Ministério investigou a saúde de mais de 5,5 milhões de alunos de 5 a 14 anos de idade de escolas públicas de quase 2 mil municípios no ano passado. A ideia é quebrar a cadeia de transmissão da hanseníase. Para chegar à erradicação da hanseníase no Brasil, o Ministério da Saúde vai continuar este ano com a busca ativa de novos casos da doença em escolas de todo o país. Além disso, vai manter a estratégia de ampliar as equipes de atenção básica de saúde nos estados mais afetados pela doença. A partir do momento que nós temos uma expansão da atenção básica, uma qualificação com a presença de médicos, particularmente nas regiões de mais difícil acesso, que é a população que ficou mais sujeita, combinando situação econômica desfavorável e dificuldade de acesso, é que nós vamos poder avançar mais rapidamente para a eliminação da hanseníase. Segundo o Ministério da Saúde, os estados com maior incidência da hanseníase são Pará, Maranhão, Tocantins, Mato Grosso e também Pernambuco.